Mas pior que é verdade isso aí. Não é mentira, não. Esse mapa aqui é novo, saiu dia 22. Parece o mapa do Free Fire. Lembrando que eu tô com a mão zoada, né? Caiu um cara por aqui, mas sumiu. Olha lá ele, ó. Tomou dois.
Ele tava com a arma nova.
Se eu morrer pra panela, eu não jogo mais. Acho que vai vir gente aqui de trás ainda. Ah, doido. Tá travando ainda? Como assim live de GTA?
Caralho, não tem capacete 2 nessa porra. Morri. Você quer assistir live de GTA, é isso?